Não deu. Hello! Hello! Good evening, how are you? So let's go to our class, to our lesson number Two. two. Pronunciation. Okay. 1 minute to start. So leave a comment there Ah, with leave your your name. yes. Leave your name there. 1 minute. Aí foi, já praticaram bastante o TH, gente? Durante a semana? Comente, deixa ali nos comentários se vocês praticaram o TH. Okay, 7 p.m. So let's start. Let's begin. So, semana passada nós vimos, foi nossa primeira aula, né? Para quem perdeu, depois assista ali, tá ali salvo no YouTube. Então, quem perdeu a primeira aula, assista. Inclusive, hoje nós vamos começar com uma pequena revisão do que nós vimos na aula passada, que foi o som do, ou sons, na verdade, né? Do TH. TH não basta ser difícil, tem que ter dois sons ainda. Yes. Então, vamos relembrar um pouco. TH, ele tem dois sons principais, né? Que é o V, V, V e o Por exemplo, eles, como digo eles? Vei. They, though, there, their. E o segundo som que é o th, por exemplo, número 3. Three, three. Think, think, que é o verbo pensar. E dentes, teeth, teeth. Ok, então são esses os dois sons do TH. Nós fizemos um exercício, falamos algumas frases, né? Deixa eu ver se quer Vamos passar algumas palavras ali com eles. desses daqui. Pode ser. Vamos lá. A primeira coisa que a gente fez foi essa lista aqui. Eu acho que dei mais de 10 palavras em cada coluna, né? Uma com o som do z, z. Lembre que tem que fazer cócegas aqui. E a outra lista com o som do. Ok? Vamos lembrar? Então, they. Though, there, breathe. Lembram, gente, que o verbo respirar é breathe. Ok? Que daí no outro lado tem respiração, que é breath. This, this, that, that, these, these. Então, este, this. This, estes, these, those, then, smooth, father, falou bastante sobre father, mother, brother, então, father, although. E do outro lado, three, three, think, teeth, path, tenth, thing, thing, thriller, face, face, breath. Lembre, respirar, breathe, e respiração. Breath, thick, thanks, thanks, e throat, ok? All right. Vamos dar uma passadinha naquelas frases, em Vamos fazer algumas. até umas cinco delas, só para dar uma revisada. Pessoal, lembre-se de repetir aí, né? Curso de pronúncia é É repetição? essencial que vocês vão repetindo aí Tem que junto com a terminar aula. a aula assim com a boca doendo, senão não deu certo. Yes, então vamos lá? Letter A, repeat with me. They are there. They are there. Ok. The boys are thin.
The boys are thin. Okay, repeat. Letter C. That's something I have to think about. That's something I have to think about. Okay, agora a Tia Ju faz mais umas três. Everything is ready. Everything is ready. One more time. Everything is ready. Okay. Now, letter E. My birthday is on July 17th. My birthday is on July 17th. One more time. My birthday is on July 17th. Mm-hmm. Yeah, letter F. They can't breathe properly. They can't breathe properly. One more time. They can't breathe properly. Mm-hmm. And letter G. They're both very smart. They're both very smart. One more time. They're both very smart. Okay. All right. Outro assunto que nós vimos, o segundo da semana passada, é o the, né? Que é o a, os, as. Então, lembrem-se que essa palavra tem duas pronúncias possíveis. Depende do som que a próxima palavra começa. Então, por exemplo, ali nós temos a primeira frase. The apple. The apple. Por que que é the? Porque apple começa com o som de uma vogal. Apple. Então, the apple, the egg, the eyes. Okay? Então, se a próxima palavra começa com o som de uma vogal, the. Se a próxima palavra começa com o som de consoante, the. Então, the watch, the book, the ruler. The watch, the book, the ruler. Ok, vamos relembrar um pouquinho. Então, como eu digo, essa daqui, a atividade. Vou sublinhar aqui para vocês. A atividade. The ou the? The activity. Shoes. The shoes or the shoes? The shoes. The shoes. Ok. Now, boot. The ou the? The boot. Animal. The animal. Ok. Então, pessoal, até essa parte aqui são coisas que nós vimos na semana passada, tá? Foi só uma revisão. Então, lembre-se de praticar bem o som do TH. E agora vamos para nosso conteúdo number 3. Common mistakes. Então, essa é uma lista bem interessante que eu e Tia Ju elaboramos de erros, de palavras que os alunos geralmente pronunciam errado. Então, a Tia Ju tem mais 20, 25 anos de experiência e eu tenho quase 10, chegando a 10. E a gente, então, conhece as palavras que os alunos mais erram. No, né? Básico. Então, mas tem gente que leva esses erros até... Vai levando até mais nível intermediário. Então, é muito bom você pronunciá-las corretamente desde o início. Lembrando, pessoal, não se travem por questões de pronúncia, né? É importante, o foco é comunicação. É principalmente porque o inglês é... Principalmente porque o inglês é uma linguagem, uma língua falada no mundo todo. Tá? Então, o foco é a comunicação. Né? Mas, se você puder pronunciar as palavras de forma correta desde melhor o início... Melhor ainda. Melhor. Ok? Let's go. Vamos lá. Então, number one. Do you want to start? Yes. Teacher Ju vai começar com essa clássica. Acho que a primeira é a mais clássica de todas, e né? A gente escuta todo dia, né? Então, gente, a palavra professor, professora, teacher, tem que ter um som seco no começo, ó. Teacher. Ó, falem aí. Tatu. Tatu. Teacher. Não tem nada no começo com ti. Não, é ti. Teacher. Estão repetindo? Teacher.
esse é um erro que o que, que acontece? Vocês falaram tanto teacher que ele deve estar fossilizado. Então vocês têm que fazer um esforço bem grande para corrigir esse erro agora. Isso é uma coisa muito comum que acontece com a pronúncia, pessoal. É fossilização dos erros. Então você fala tantas vezes errado, e essa é uma palavra que nós geralmente falamos até na escola, né? Sim. Nós aprendemos lá e falamos tantas vezes que é muito difícil mudar. Mas é bem importante. Então, teacher. Uhum. Como o teacher Ju disse, da mesma forma que se fala tatu, né? Ninguém fala tchachu. É, é tatu. Tchachu. É ta-tu. Ta-tu. Ti. Teacher. Ok? Lembre-se do tatu. Boa dica. Então, nós temos uma frase ali, ó. My teacher is called Lucy. Repeat. My teacher is called Lucy. My teacher is called Lucy. My teacher is called Mateus. My teacher is called Juciane. Uhum. Ou as variações, né? Que o pessoal, alguns chamam de Juliane. Jucineide, Jucicleide. Mas é Juciane. Teacher Ju. Então, vamos lá. Agora, a segunda também. A segunda e a terceira acontece muita troca. Então, com fome e bravo. Então, com fome tem um H no começo. Então, vocês vão ter que fazer hungry. Hungry. E o bravo é angry. Então, ó. Hungry e angry. Mais uma vez. Hungry. Hungry. Angry. Angry. Então, lembrando que com fome tem um som a mais do que no bravo. Olha, hum. E o outro é an. Hungry, angry. Então, repeat with me. The boy is hungry. The boy is hungry. O garoto está com fome. Are you angry? Are you angry? Você está bravo? Repeat. Are you angry? Angry. Are you angry? Agora, number 4. Para falar que está ocupado. Ou que essa também pega o pessoal, né? Fala um busy. Meu Deus. Não, pessoal. Não é busy. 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 E, gente, o busy pode ser ocupado, pode ser corrido também, movimentado. Então, por exemplo, a gente fala muito em português, tá uma correria, né? Uhum. Meu dia tá corrido. Então, my day is very busy. Né? Uhum. I am busy. Tô ocupado. My day is busy. The airport is busy. O aeroporto é muito movimentado, tem muita gente. Então, é uma palavra que dá para usar bastante. Então, busy. Então, the students are busy. The students are busy. Os alunos, os estudantes estão ocupados. Watching the live. Ok, só antes de você continuar, vamos responder umas perguntas? Vamos. A Paula perguntou da palavra from. From, né? Uhum. Então, from. From. Where? Não é fro. É from. Where are you from? Uhum. Por que nós usamos called? My teacher is called Lucy. Como se fosse português, my teacher se chama. Uhum. É chamada, né? É chamada. Então, realmente, é como se fosse um verbo do passado, como você uhum. mencionou ali, né? Ela é chamada. Chamei, chamou, chamada. Chamada. É parecido com o português que a gente fala. Ela é chamada Lucy. Uhum. Ela se chama Lucy. Okay. Realmente, called é um verbo no passado, né? Chamou, uhum. ligou, ou chamado, chamada. Uhum. Então, tem até uma relação com o português. Ok. Vai. Number 5. Me or you? You. Ok. Number 5. Então, polícia, pessoal. Cuidado. Sim. Police. Police. Não é police. É police. Police. Ok. Então, vamos dar um exemplo. You should call the police. You should call the police. Você deveria ligar para a polícia. You should call the police. Ok? Repeat with me. Police. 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 A ênfase é a sílaba tônica, né? Sílaba tônica é a sílaba mais forte que você dá ênfase. É o le. Police. Quem lembra? Tinha uma banda, né? Não Mas sei. Não, quem é um pouco mais velho aí vai lembrar. A pessoa tá falando ali, The Police. Uma banda famosa, The Police. Uhum. Mas muita gente falava errado o nome da banda, mesmo escutando.
Ok. A number 6 também, pessoal, bem comum os alunos errarem. Coffee. Coffee. Uhum. É? E a escrita também, inclusive, né? Dois Fs, dois Es, pessoal. Uhum. Dois Fs, dois Es. Coffee. Com o que o pessoal confunde isso com o verbo tossir, ó? Tossir, até parecido com o som que a gente faz. Cough. Cough. Cough, cough, cough. Ó, é o som, né? Cough. My God, did you Cough. Então, cough, tossir. E café é coffee. Então, tem esse I, no, esse som em português pra nós, né? De I no final. Café. Café. Há muitos anos atrás, eu tinha até um aluno meu, ele viajou. Daí ele foi, ele contando, né, que ele chegou lá e foi pedir café. Daí disse que ele falou, né? Falou errado, né? Daí o atendente olhou pra ele, coffee and milk? Coffee and milk? Daí ele falou, não, não é, eu quero café. Não quero esse coffee milk aí. Daí okay. Fica... Então, café. Agora, tarde, pessoal. A palavra tarde é afternoon. Afternoon. Muitos alunos erram a parte mais forte dessa. A sílaba tônica não é o after. É o não é afternoon. É afternoon. Afternoon. Ok? Então, o noon que é a palavra forte, que é a sílaba forte. Afternoon. Então, boa tarde. Good afternoon. Good afternoon. Ok. Agora, os dias da semana em geral, muitas pessoas confundem, né? Uhum. Mas principalmente esses dois. Terça-feira e quinta-feira. A escrita é parecida, né? É T e tem o final também é semelhante. E essa é engraçada também. O aluno VIP, né? Que marca, desmarca a aula. Já aconteceu de mandar o áudio em inglês e a pessoa aparecer. Era pra vir na terça e ver na quinta. Já aconteceu comigo também. Uhum. Já... marquei uma aula, né, Thursday, e a pessoa veio na terça. Já aconteceu comigo também. Cuidado, pessoal. Então, terça-feira é Tuesday. Tuesday. Lembre que tem que fazer um... Uhum. Tuesday. Ok? Tuesday. Tuesday. E quinta-feira é... Olha o TH, né? TH. Não é difícil lembrar, porque agora vocês já sabem o som do TH. Então, Thursday. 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 Terça-feira, Tuesday. Tuesday. Quinta, Thursday. Tuesday, Thursday. Então vamos lá. Terça, Tuesday. Quinta, Thursday. Quinta, Thursday. Terça, Tuesday. Terça, Tuesday. Quinta, Thursday. Quinta, Thursday. Terça, Tuesday. Quinta, Thursday. Ok. Pra lembrar mesmo, pessoal. Porque isso daqui pode dar uma Tuesday, confusão. Por exemplo, coffee, lá, eles vão entender o que você vai falar. Agora, imagine você tá nos Estados Unidos, marca, eu vou te visitar, I'll visit you on Tuesday. Daí você não aparece, né? Pode gerar um transtorno. Sim. Então, muito importante você saber. Tuesday, Thursday. Palavra busy, não tem plural? Não, porque é um adjetivo, né? Em inglês, os adjetivos não têm plural. Então, por exemplo, qual que é a frase ali? Busy, the students are busy. Sim. Porque em português nós falamos, os alunos estão ocupados, né? A gente coloca o S no adjetivo, uhum. Mas em inglês não. Então, the students are busy. Por exemplo, vamos ver, os livros são bons. Eu não posso falar goods. Não, the books the are... The books are good, tá? Os adjetivos não colocam S no inglês. Uhum. O que coloca S são os verbos. Okay. Ok, mais uma. Então, agora, spell. Spell é o verbo soletrar, pessoal. Então... Essa pergunta até tem no começo do nosso curso, né? Uh-huh. How do you spell it? Ali o exemplo é how do you spell this word? How do you spell? Muitos alunos pensam que é spill, mas spill é derramar. Né? Spill the milk. Como que fala em português? Derramar, despejar, derrubar. Não, mas é quando ele espirra, espirrar. Espirrar? É. Ok. Ok. Então, spell. How do you spell? Não, spill. Spell. Esse é bem, bem comum no começo, uhum. Falar spill. Ok, agora a 11... Vamos dar uma revisadinha da 1 até a 10? Uhum. Olha lá. Teacher. Repeat. Teacher. Ó, a Juju vai falar e eu vou dar o tempo pra vocês aqui e vou falar de novo. Então, ó, pode fazer uma brincadeira comigo, que eu sou a teacher tatu. Então, é tudo com o mesmo som, ó. Teacher tatu. Teacher Matheus, teacher tatu. Teacher tatu. Teacher.
Hungry. Aí ele já fala das lives que eu acordo 5 horas da manhã. Não. Olha lá. Hungry. Angry. Busy. Police. Coffee. Afternoon. Tuesday. Thursday. Spell. Spell. Ok, now number 11. Teacher Ju, deixa eu só colocar aqui na tela. Ok. Essa também, né? Bem comum. As letras não pronunciadas, né? Em inglês tem algumas letras, algumas palavras que a gente não fala. A gente vai fazer uma parte do curso que vai falar Vai ter sobre isso. isso, né? Mas nós temos um exemplo ali, né? A palavra saber, conhecer, nós não pronunciamos a letra K. Né? Ah, Então, é Teacher no. Ju. No. Não que no. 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 I don't know. Eu não sei. No. Olha o exemplo. Do you know that woman? Do you know that woman? Você conhece aquela mulher? Do you know? Como eu falo, eu não sei. I don't know. Não que no. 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 E agora, que confunde muito também com o som do no, é now. Now. Que é só N-O-W. Now. E no. O verbo escutar, bem do que o teacher Matheus está falando, das letras que não são pronunciadas na palavra. Então é listen, listen. A gente escuta muito, ah, eu preciso praticar o listen. Então é listen, listen. E o listening. Listen, listen. Listen to the teacher. Listen to the teacher. Escute a teacher. A teacher, não teacher. Teacher. Agora 13. 13. 13. Famous. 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 Que o pessoal erra aquele O ou S, né? Fica Eles querem falar famous. famous, não. Famous. Como se fosse um A com til, né? E Famous. tem um monte de palavras em inglês que terminam com esse Tem. som. Por exemplo, perigoso. How do you say perigoso? Dangerous. Dangerous. Escrevi ali no chat para vocês. Perigoso é Dangerous. dangerous. Ambicioso. Ambitious. Ambitious. Então, bem importante saber que o O ou S no final é us. Tem Us. bastante, bastante adjetivos que terminam em O ou S. Ok? Então, she's a famous actress. She's a famous actress. Eraser. Eraser. Eraser, que é borracha. Eraser. I lost Essa a... palavra, inclusive, o S, ele pode ter som de S ou de De Z. Z ali. Tá? Pode ser eraser ou eraser. Mas o problema é que, na verdade, está no primeiro som, né? Que é I. Não é eraser, é Eraser. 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 E o som do R, gente. O som do R, ele é um pouquinho diferente do inglês. Eu vou cantar a musiquinha agora. Qual? Ah, não é a musiquinha. Então, vamos fazer um exercício para falar o R certo, porque a gente não fala o R certo em inglês. A do rato? Então, todo mundo conhece isso aí, ó. O rato. Vamos fazer esse exercício, mas você tem que pegar e mandar para dentro o som, assim, ó. O rato roeu, ó, o lábio como faz. O rato roeu a roupa do rei de Roma. Vamos fazer de volta, bem rapidinho? O rato roeu a roupa do rei de Roma. O rato roeu a roupa do rei de Roma. Então, eraser, eraser. I lost my eraser. I lost my eraser. Eu perdi minha borracha. Ok. Só repetir a pronúncia do famoso. Famous. A Famous. Isamar pediu, então, famous. Ok. Ok. Vamos dar uma revisada em tudo de novo, daí a gente vai revisando e voltando. Porque são bem importantes, gente. Essas palavras para vocês que estão no início agora, elas são palavras que vocês vão usar sempre. E elas foram selecionadas por nós a dedo, assim. Nós pegamos as palavras que realmente fazem sentido para o aluno que está começando. Vai lá, teacher Matheus, agora. So, let's go. Teacher. Hungry.
Hungry. Tô imitando a Teacher Ju. Hungry. Como ela fala, né? Tem que vir lá do fundo. É, assim. Porque você tá com fome, ó. Hungry. Tá com fome, daí sobe a fome, ó. Hungry. Angry. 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 Busy. Busy. Police. Police. Coffee. Coffee. Afternoon. Afternoon. Tuesday. Tuesday. Thursday. Thursday. Spell. Spell. No. No. Listen. Listen. Famous. Famous. Eraser. Eraser. E a 15 é ruler. Acho que essa não foi ainda, né? Mas já vamos. Uh-huh. Ruler. Ruler. Então, régua é ruler. Essa, o R, né? Que você estava mencionando antes. Cuidado. Uh-huh. Não é who. É ru. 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 Eu vou ficar só fazendo os... Ruler. So, the example. Can you give me the ruler? Can you give me the ruler? Você pode me dar a régua? Can There's you no, give me the ruler? There's no ruler Ru, here. Ruler. Agora, how. Cuidado, pessoal. Muitos alunos confundem com a palavra quem. Né? A palavra quem é who e como é how. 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 Então, por exemplo, como você está? How are you? Uh-huh. How are you? Deixa aí nos comentários. Uh-huh. How are you? Como vocês estão? Já sabem responder essa, né? E deixa I am fine, I am okay, I am tired, good. I am I'm great. Tired. Então, how are you? Porque se vocês errarem a pronúncia, ó, who are you? Quem é você? Quem é você? É who outra, are you? Outra pronúncia pode dar confusão, hein? Imagina você chegar pra alguém... Who are you? E ao invés de perguntar como você está, quem é você? Uh-huh. É estranho. Matheus, how are you? I am fine. Who are you? I am Matheus. Teacher, Matheus. Ok, now, computer. Então, pessoal, computer. Tá? Esse O, cuidado com o O, no inglês, a gente não fala co, que nem em português, é c. Computer. Computer. A questão do T, acho que até perguntaram pra gente já, né, na live passada. O T em inglês depende um pouco da pronúncia, se é americana ou britânica. Então, na britânica, geralmente eles falam T como nós falamos aqui. Computer. Computer. Ok. Já americano, eles tendem a falar o T como um som de R, que é parecido com o nosso R, né? Então, computer. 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 Mas tanto faz, tá? Computer ou computer. Importante é computer. Ok. Perguntas? O pessoal está respondendo, I'm fine, thanks, I'm great, I'm fine, I'm sleepy. A Marlene falou, Teacher Ju, a senhora não tem nada a ver com o tatu. Que bom! Okay. Teacher Ju é mais bonito. Yes. Só vocês lembrarem, ó, não esqueçam, Teacher Tatu. Colocar lá no grupo de vocês depois uma foto de um tatu, Teacher Tatu, para vocês não esquecerem a pronúncia de Teacher. Eu recebo, o Teacher Matheus também, uns 200 áudios por dia. Hello, teacher! Teacher! Teacher. O coração da teacher. Okay, então, computer. Vamos ver o exemplo? How much is the computer? How much is the computer? Quanto custa o computador? Computer. Agora a palavra língua. É? Muitos alunos pensam língua e começam igual em inglês, né? Language. Não. Língua em português, em inglês é language. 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 So, our language is Portuguese and English. Yes, you're learning English now. Yes, então, what languages do you speak? What languages do you speak? Que línguas você fala? Uh-huh. What languages? Languages. E mais uma, de nada. Ou, pessoal, se for traduzir o pé da letra, você é bem-vindo, né? Tanto faz.
Que em inglês eles não falam de nada, né? Eles falam que é bem-vindo ao teu agradecimento, né? É a forma que eles respondem ao, ao obrigado, né? Então, thank you. E a resposta? You're welcome. You're welcome. O you e o are, juntos, eles ficam your. Muda a pronúncia. Your. You are your. Your. Inclusive, por curiosidade, para quem já sabe um pouquinho mais, é a mesma pronúncia do seu, do possessivo. Your car, your computer. Name. É a mesma pronúncia, tá? Então, you're welcome. You're welcome. Okay. Ok, one more. Number 20. Teacher Matheus é de exatas. Quero, não importa que passe a página ali, eu quero até o número 20, porque é a dezena. Então, agora, evening. Evening. Que é de tardezinha, ou início da noite, né? Então, evening, we watch TV in the evening. We watch TV in the evening. In the evening. Lembra de antes, da live passada? In the evening. Começa com uma vogal. We watch TV in the evening. Ok, agora vamos mais uma vez. Ou vocês saem hoje daqui falando suas palavras corretamente... Or, my name is not Jussiane. Só antes de começar, vamos responder algumas perguntas? Vamos. Pronúncia de but. E com, né, a palavra with. Nós já falamos sobre ela, né, que tem duas pronúncias possíveis. With. Inclusive, legal, né, que o TH tem os dois sons, tanto faz. Uhum. With or ou with. Tá? Mesma coisa com without ou without. Tanto faz. F ou th. E o but, quando ele tá junto com o I, gente, é bem engraçado, porque ele vai emendar o som e vai ficar com um som de R ainda junto, but I. Semelhante ao computer, né? Computer, é o T e o E. Uhum. Ali, ó, but I. I study English, but I don't study português. Uhum. Mas eu não, but então, I. Se tiver o I junto ali, já emenda junto com o T ali. Yes, mas a pergunta, how much, how many? É bem simples, na verdade. How much gramaticamente, a gente fala que são palavras incontáveis. Uhum. Mas você pode pensar que é singular. Quanto dinheiro? How much money? Quanto tempo? How much time? Quanta água? Quanta água? How much water? Singular. Plural? Quantos? Quantas? É how many. Quantas pessoas? How many people? Lembrando, gente, que não é peoples. Quantas? People. Uhum. Quantas coisas? How many things? Quantos livros? How many books? Então, how much singular? How many plural? Ok. Então, vamos lá. Teacher. Ó, tem que repetir aí, gente, senão não vale. Teacher. Hungry. Angry. Busy. Police. Coffee, afternoon, Tuesday, Thursday, spell, no, listen, famous, eraser, ruler, how, computer, language, you're welcome, e evening, ok. A palavra, o pessoal respondendo a pergunta, né? A palavra banheiro, ela tem o som do TH, que é o... Então, vai ter aqui já agora. Tem ali? Uh-huh. Ah, a próxima. Uh-huh. Quase a próxima. Penúltima, só que depois... Eu ia falar isso, mas não conseguia falar. Não sei como se diz. The one before the last. The next. The one after the next. Só em inglês é mais fácil. Eu já falei errado, acho que aqui. The one after the next. Ok. Então, vamos lá. Stressed. Estressado. Are they stressed? Stressed. O problema é ali no final, pessoal. Não pode falar stressed. É com T. Esquece o E e esquece o D do final. Uhum. Substitui o E e o D por T. Stressed. Stressed.
Muitos alunos até aprendem o D, mas daí continuam colocando o E ali. Esquece o E, esquece o D. Stressed. Pula do S direto pro T. Are you stressed? Are you stressed? I'm not. E você, Just a little. are you stressed? Teacher Ju is stressed. No. I think so. No, no. Respondo lá no, nos comentários. Are you stressed? Ok. Agora a palavra bathroom. Ó, bathroom. Tem o TH. Porque bem fácil de confundir com quarto, que é bedroom. Ó, bedroom. Bed é cama. Depois dá pra você escrever ali, né? Bedroom. E bath, com som de TH, ó. Bath, bathroom. Bathroom. Então, bedroom, quarto, e bathroom, banheiro. Bathroom. Ah, agora a palavra. Ah, aqui você vai perguntar onde que é o banheiro? Where's the bathroom? Where's the bathroom? Você tá na casa de alguém e vai perguntar errado. Where's the bedroom? Onde é o quarto? Pra que isso quer ir no quarto? Então é where's the bathroom? Where's the bathroom? E a 23? Big. Gente, esse daqui todo mundo fala big. E tem umas lojas de 1,99, acho que no Brasil inteiro, que é big 1,99, né? Então é big. Big. Não tem um som final ali. Muitas Termina palavras é no G. big, big. E não é be, é be. Big, big. Qual que é a pergunta? Is Is the the house. house big? Is the house big? A casa é grande? My house is big. Minha casa é grande. Big. Ok. Can you? Yes. Agora, palavra caro. Expensive. Expensive. Ali no começo, no início, é um som de I. Sempre que eu falo som de I, eu estou comparando com português. Tá? Então, expensive. Que nem eraser, né? Então, eraser, expensive. Expensive. The car is very expensive. The car is very expensive. Então, expensive. Caro. Não é expansivo, gente. é caro. O carro é muito caro. Ok, então, expensive. Ótimo, muito bom. Great, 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 great. I'm great. Oh, uma possível resposta aí. How are you? Eu vi ali que I'm teve great. pessoas que escreveram I'm great. Então, great. A pronúncia é great. Ok, agora nervous. Nervous. Mais uma vez, olha o OS no final. Mesma forma que o famous. Famous. Nervous. Famous. Nervous. Tá? Não pode falar nervous. Nervous. For example, Michael is really nervous. O Michael está realmente está muito nervoso. Michael is really nervous. Nervous. Ok. Então, expensive, great, nervous. Agora, may. May. May nós chamamos em inglês de modal verb, né? Funciona para falar posso te ajudar, posso ir a tal lugar. Então, may I help you? May I help you? Não é my, né? Muitos alunos falam my. My é meu, né? My car. Agora, may I help you? Inclusive, pode ser a palavra maio Maio. também, né? Que é o mês de maio é may. Ou posso te ajudar? May I help you? May I help you? Então, may. Ok? Great. Aliás, expensive, great, nervous, may. E agora, pobre. Essa palavra tem duas pronúncias possíveis. Então, você pode falar poor, poor ou poor. Poor. Poor ou poor. Tá? Tanto faz. Poor, poor. Gente, uma dica bem legal para vocês, acho que não teve nenhuma live que a gente não falou disso. Instalem lá, o Tio Matheus vai colocar ali para vocês o link do dicionário de Cambridge, porque daí é assim, ó, por exemplo, você aprendeu poor, e daí você vê uma pessoa falando poor, daí você já fala, ah, tá errado. Sempre que você ficar em dúvida de alguma pronúncia, ou
Vai lá e verifica no dicionário para você não ir corrigir ninguém, porque tem palavras que têm variações de pronúncia. Sim. Isso é bem, bem É bem sério, comum, bem importante. principalmente pelo fato do inglês ser falado em vários países diferentes, né? Então tem várias pronúncias possíveis. Então, nunca corrijam alguém, ah, você tá errado sem Sem dar, certificar, sem né? verificar. Daí, se não tiver esse dicionário, é uma fonte, uma referência muito boa, assim. Se não tiver lá, aí. Ok, então, poor ou poor? They are poor. Eles são pobres. They are poor. As perguntas ali do pessoal, então. A number 27, para repetir. May. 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 E o exemplo? May I May help? I help you? May I help you? Ok. May or can? Ah, eu sabia que alguém iria Eu fiquei perguntar. pensando que horas vão A perguntar. Patrícia Vieira está perguntando. May or can? Na verdade, isso daria uma aula, Daria né? uma aula toda Mas disso aí. vamos simplificar, falar bem simplificadamente. Inclusive, Patrícia vai ter lá no nosso curso módulo 11, né? Módulo 11 são modal verbs, você vai ver bem certinho. Mas de forma bem simplificada, assim, quando nós falamos eu posso, eu consigo, no sentido de habilidade, é can. Por exemplo, eu consigo, eu posso nadar. I can swim. Ou quando é uma permissão, por exemplo. Can I sit here? Posso sentar aqui? E quando você vai oferecer alguma coisa, gramaticalmente o mais adequado é usar may. May I help you? May I go to the bathroom? Oh, estou pedindo uma permissão. May I go to the bathroom? Agora, é possível usar o can também. Can I help you? É bem comum. Ok? Então. Yes. Então é bem comum usar o can, usar os dois Não, não é muito, não vai sem tanta ficar diferença. errado assim, né? Mas para uma explicação mais aprofundada daí, Entendi. aguardem aí o módulo 11 do nosso curso online. E os alunos do presencial que também estão ali já devem ter visto, né, no livro 3, 4, tem. Tem mais perguntas ali antes da gente? Sim, pronúncia de guardanapo. Napkin. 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 A Marlene perguntou. Napkin. A meia é mais formal também. Até eu disse ali, por exemplo, uma permissão, né? May I help you? May I... May I drink water? É uma May I... permissão. Mais formal. Linguagem mais informal não tem problema usar o can. Tá? Então não tem problema. Ok. Ok, então. For 29. agora. 29. Me or you? Okay, you can continue. Ok. Agora, fechado, pessoal. Closed, closed. Cuidado que esse S tem um som de Z. Closed, closed. As janelas estão fechadas. The windows are closed. The windows are closed. Esse aí é bem, bem fácil de falar errado, gente. Closed. E cheap, cheap, que é barato, ó. Caro, expensive. Barato, cheap. Expensive, cheap. Então, is the sofa cheap? Is the sofa cheap? O sofá é barato? Sofá. Vamos revisar um pouquinho desde a. Vamos pegar agora aqui desde a 20, pode ser? Então vamos lá. Evening. Repeat. Evening. Stressed. Stressed. Bathroom. Bathroom. Big. Big. Expensive. Expensive, great, great, nervous, nervous, may, poor, ou poor, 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 closed, closed, e cheap, cheap. Okay, now teacher Ju will continue. Ok, agora a palavra sujo. Você pode falar dirty ou dirty. Dirty. Aquela história do T, né? Que pode pronunciar tanto um T como um R. Dirty ou dirty. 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 Dirty.
Eu não tô enxergando direito hoje. The floor is dirty. The floor is dirty. O chão está sujo. Ou the floor is dirty. The floor is dirty. The floor is dirty. Now, white, que é a cor branca. White. Não é wheat, é white. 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 The cat is white. The cat is white. O gato é branco. White. White. Okay. Tissues. Essa aí é difícil de pronunciar. Cuidado, aqueles S's ali parece que a gente tende a pensar que é tissues, né? Não, é tissues. Pessoal, como a gente falou na primeira live, inglês é uma língua em que as letras não têm só um som, elas têm vários sons possíveis. E por algum motivo, nessa palavra, o S tem som de X para nós, né? Então, tissues, tá? Aqueles dois S tem um som de X para nós. Tissues são os lencinhos de papel. Tissues. Então, I bought some tissues. I bought, o som do bot também é um erro comum. Eu comprei lenços. I bought some tissues. Tissues. Ok, essa aqui é bastante usada e falada erroneamente. Restaurant. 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 É uma palavra super usada, né? Restaurant. This restaurant is very good. This restaurant is very good. What's your favorite restaurant? What's your favorite restaurant? My favorite restaurant is called Luigi's. Luigi's? É uma conversation. What's your favorite restaurant? Viu, pessoal, como é importante criticar? Você lembra até? Né? Aquela quinta já tá ali no módulo 3 do curso. Até a gente fica repetindo as frases depois. Tem o Juliano, que ele faz a edição dos vídeos e trabalha na parte do designer. Daí, há um tempo atrás, nós estávamos testando essas repetições dos diálogos, né? Pra gente ver se a gente ia fazer dessa forma. E daí a gente tava ainda meio pensando, será que é o que eles vão memorizar? E o Juliano é meu filho, tem 22 anos e não aprendeu inglês ainda, muito relutante com inglês. E a gente saiu daqui da escola e foi no mercado. E de repente, ele lá no mercado, ele tava gravando o vídeo e ele começou a repetir as frases assim, meio sem querer, assim. Eu até mandei uma mensagem pro Matheus. Matheus, é daquele jeito mesmo, vai dar certo. Okay. Ok, so what's your favorite restaurant? Coloquem lá nos comentários. Yes. What's your favorite restaurant? Depois da live, vamos no restaurant. Ok, now, lembra a gente do big, que não era big. Não, big. iFood. Agora, no momento, é iFood. iFood? O favorite restaurant, que não pode... tem que pedir pelo iFood. Yes. O hot também é uma palavra que a gente usa bastante já em português mesmo. Que tem o hot dog, né? Eu vou comer um hot dog. Não. Hot. Hot. Hot dog. Hot dog. Hot. Hot. É como se começasse com o som de O bem no comecinho e virasse um A, assim, ó. Hot. Hot. The soup is hot. The soup is hot. A sopa está quente. The soup is hot. Aí, tarefa. Homework. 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 Pessoal, não pode colocar um I no final dessa palavra. Não é homework. É homework. O último som é o k. K. Homework. Esse problema de colocar um izinho no final das palavras, a gente faz com que o teu sotaque seja reconhecido na hora como brasileiro, né? Yes. Então vamos falar bom dia. Como fala? Vamos só fazer um teste. Falem aí, vamos ver o que vocês vão falar. Bom dia. Bom dia. Então falaram good morning? Good morning. Good morning. Nada de good. Good morning, não. Good morning. Ok, então hot, agora homework. Can you? Yes, homework já foi, né? Agora because, o porquê de resposta. Pessoal, também tem duas pronúncias possíveis aqui. Because,
Because ou because? Cuz ou cause? Because, because. Mas nunca because, because não. Because ou because. Então vamos lá. Because I'm happy because I passed the test. I'm happy because I passed the test. Estou feliz porque eu passei no teste. I'm happy because. Because. Agora chaves. Keys. The keys. Okay? Aquele S no final tem um som de Z. Keys. Fala do the beijo. Keys. E beijo. Kiss. Kiss. Som de S no final. Então, imagine falar errado. Give me a kiss. Me dê um beijo. Me dê as chaves. Give me the keys. Ok, então. Keys. Where are the keys? Where are the keys? Ó, um Z no final, pessoal. Where are the keys? Tô exagerando aqui, né? Não vai falar keys. É para vocês entenderem que o som é um Z. Where are the keys? The keys. Ok. Agora, newspaper. New. New. N-U ou new. Se pensar em português, ou você fala N-U ou N-I-U. Ó. Uhum. New ou new. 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 Tanto faz. New. New. Newspaper. Uhum. Newspaper. Ou newspaper. Newspaper. Do you read the newspaper? Repeat. Do you read the newspaper? Ok. Agora, heart. Heart. Cuidado, pessoal. Heart. Não é hurt. Hurt é machucar. Então, se eu quero falar, você machucou o meu coração. You hurt my heart. You hurt my heart. Coração, heart. Ok? Então, vamos lá até o número 40. Because. Ah, sim. Vamos. Ah, ok. São essas últimas e depois a gente volta. Ok. Tio Ju. So terrible. So let's go. Because. Keys. Newspaper. Heart. Brazil. Brazil. Tá, então. Brazil. Ah, vamos terminar aqui, né? Então, we live in Brazil. Nós moramos no Brasil. Brazil. Ok. Brazil e Argentina. Argentina. Pessoal, muita gente que aí começou, fala espanhol um pouquinho. Em espanhol, se não me engano, é Argentina, né? Ah, eu fiz espanhol, daí comecei a falar inglês, Argentina. Então, pessoal, Argen. Esse G tem o som de J. Argentina. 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 Então, Brasil, Argentina e... Vamos falar essas três juntas? Uh-huh. Na verdade, são mais, né? São vamos cinco. Ficar na Argentina mesmo. Argentina. They are from Argentina. They are from Argentina. Eles são da Argentina. Oh, from, que ela tinha perguntado. Uh-huh. Então, Brasil, Argentina. Japanese. Japonês. Japanese. Ok. Então, my best friend is Japanese. Ó a sílaba tônica, ó. Knees. Não é Japanese. É Japanese. Japanese. Ok. Asia. Asia é a Ásia, né? Asia. I live in Asia. I live in Asia. E mais um, pois o Juju continua. French. French. French é francês. França? French. França é France. Uhum. E francês, French. They're French. Eles são franceses. They're French. Uhum. Então, vamos aos países nacionalidades. Brazil. Repeat. Brazil. Argentina. Argentina. Japanese. Asia. French. Uhum. Ok. Agora o número 13. 13. Gente, todos os 13, 14, 15, o final deles é bem forte, assim, ó. 13.
13. Porque ele vai ter o 30, que é 30. 30. Então, para não confundir 30 com 13. 13. Ou teen bem forte. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. Bem forte o teen. E tem o som do TH no começo do 13 ainda, né? 13. 13. O 100. Deixa eu ver a frase. She's 13 years old. She's 13 years old. Ela tem 13 anos. 13. 100. 100. 100. 100. Ó. Que nem do hungry. Lembra que tá com fome e vem daqui de baixo o som. Hungry e 100. 100. Tired. Ah, essa é bem... O pessoal erra bastante, né? Tired. É, eles erram porque, se você for olhar, é o contrário da escrita, ó. Uh-huh. Na escrita vem o R e depois o E. Na fala vem o E e depois o R. Tired. Ó, vou falar bem devagarzinho. Tired. Ear. Não é E, é ear. Tired. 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 Cuidado com essa. Tired. Are you tired? E o sure, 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 que é claro no, ou certeza, né? Não tenho certeza. I'm not sure. I'm not sure. I'm not sure. I'm sure. I'm sure. Tenho certeza. Ou I'm not sure. Eu não tenho certeza. E essa aqui a gente usa bastante no curso, que é lesson. Lesson. Que é a lição, a aula que vocês estão. Uhum. Então, lesson. This lesson is easy. This lesson is easy. Essa lição é fácil. Viu? Hoje foi mais fácil que o TH, não foi? Então, vamos lá no repetido ali. 13. E lembrando que 30 é 30. Ó, 13. 30. 100. Tired. Tired. Sure, sure, lesson, lesson. Vamos pegar desde a 20? Yes. Ok. O dicionário, eu postei ali o link, Maria. Eu coloquei link do dicionário, deixa só copiar o link. Uhum. Tem alguma pergunta? Não, só alguns comentários. A Ariadne, já passei a tarde falando hurt, heart, hurt. Hurt my heart. Hurt heart. Okay. Number 20. From number 20 on. Uhum. Sure. Sure. Uhum. Sure. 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 É com U. Uhum. Com som de U, aliás. Sure. Sure. Não é char. É sure. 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 Are you sure? Evening. Repeat. Evening. Evening. Stressed. Stressed. Bathroom. Bathroom. Big. Big. Expensive. Expensive. Great. Great. Nervous. Nervous. May. May. Poor. Poor. Oh, poor. Poor. Oh, poor. Closed. Closed. Cheap. Cheap. Dirty. Oh, dirty. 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 White. White. Tissues, tissues, restaurant, restaurant, hot, hot. Homework? No. Oh. Homework, homework. Because, because. Keys, keys. Som de Z no final.
Teacher Ju, can you help me? Newspaper. Uhum. Newspaper. Heart. Heart. Agora vai aparecer lá. Brazil. Brazil. Argentina. Argentina. Uhum. Japanese. Japanese. Asia. Asia. French. French. 13. 13. 100. 100. Tired. Cuidado com essa, ó. E-R na pronúncia. Primeiro o E, depois o R. Tired. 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 Sure. Sure. E lesson. Lesson. Ok. Very good. Nós terminamos a aula 1. Yes. Mas foi... Gente, essa lista são 50 palavras que vocês com certeza vão usar todas. Todas. É bem provável assim que vocês usem todas. Então, repitam toda essa parte e comecem a se policiar para usar corretamente, né? Ok, alguma pergunta? Que dê... Estamos... A Paula, provavelmente, do dicionário, ela perguntou UK. UK é Reino Unido, né? Uh-huh. Inglaterra. Uh-huh. Se tiver, ela não pronuncia UK, é porque é a pronúncia britânica. Pronúncia correta de Canadian. Canadian. Canada, país, né? Canada. Canada e Canadian. É comum o erro Canadian. Ah, não é. Canadian. É, os países são um pouco mais complicados. Dá pra fazer uma live só dos países e das nacionalidades. Yes. principalmente, nós pegamos ali os principais, né? Que nós usamos mais aqui, né? Brazil, Argentina, Japanese, que o pessoal erra muito, né? French. Mas é realmente os países. É muita mais coisa, complicado. Gente. Mas vamos aos poucos, bem com calma. Vamos? Ok. So... That's all for today. See you next week. Próxima semana, então, continuamos. Próxima semana, um conteúdo bem legal. Vamos falar sobre a pronúncia da letra I. Uhum. Pessoal, como que é viver, morar? Yeah. Live. Não. E como que é deixar partir? Leave. Olha que parecido. Live, leave. É, a maioria das pessoas fala... I live. Uhum. I live in Toledo. Não, então nós vamos ver isso próxima sexta. Ok, have a nice night, have a nice weekend, enjoy your Saturday, your Sunday, and see you next Friday. Bye-bye! Bastante gente presencial hoje. Tatiele Lucchini.